Já no bairro São José, cerca de 450 crianças participaram de várias atividades em comemoração à data. O evento foi promovido pela torcida do 13. A gente contratou brinquedos, as coisas, com doações de jogadores, dos torcedores 13 anos e tiramos o dia para dar esse lazer às crianças. Durante toda a tarde, as crianças pularam e se divertiram com as brincadeiras. Elas também abusaram das guloseimas. Os organizadores da festa distribuíram mais de 300 brinquedos entre os participantes. Tudo de graça. Para os pequenos 13 anos, um momento de alegria e confraternização. Ana Clara, o que é que você está achando dessa festa? Tá muito boa. Uma tarde boa, demais, eu tô gostando demais. E não somente eu, todas as crianças que estão aqui presentes, né? Agora futebol, o 13.